E aí, YouTubeadores, tudo bem? Esse é o episódio 17 aqui da nossa série de Space Astronomy 2. Né? Nós já temos agora flores, eu vou começar a pulverizar nossas flores de dente leão e a gente vai conseguir prosseguir finalmente aqui com a evolução das coisas. Deixa eu guardar essa grama aqui de reserva, né? Se acontecer alguma catástrofe ali naquela outra base, a gente perder todas as gramas, a gente vai ter uma grama guardada aqui dentro pra isso não acontecer de novo. Eu ficar com esse sacrifício todo pra arrumar uma simples flor. Beleza. Ou por que eu quero tanta flor, né? Porque pra gente poder avançar agora, a gente vai precisar do corante verde. Um dos meios da gente conseguir corante verde é misturando aqui. Eu não sei que mod adiciona essa função, mas não é assim no Vanilla. Mas nós estamos com mods, então o que seja. Tá amarelo com azul dá verde. Então a gente precisa do verde pra gente poder avançar aqui. Por que que a gente vai precisar do verde? Porque a gente vai fazer agora um computador. Não se preocupa, porque eu não vou programar aqui. Tudo que eu tiver que programar, vou programar lá no meu canal Programando Minecraft ou programa em live e tal, mas não vai sair aqui no vídeo. Nós vamos só usar o computador. Então, não fique assustado. Open Computers, vamos lá. O que a gente vai fazer dele aqui hoje? Nós vamos criar um computador de nível 2. Não precisamos de gastar todo o nosso diamante no nível 3, não, nisso que a gente vai fazer. A gente precisa de um baú qualquer, chipzinhos. Eu já automatizei alguns circuitos, então deixa eu só aproveitar da minha automação. Eu preciso de papel e pepita de ouro, ok. Eu fiz uma besteira, eu fiz toda a minha cana. Eu dei shift click ali dentro e felizmente a gente tava ímpar, senão eu ia ficar sem cana de açúcar. Foi gravíssimo isso, um erro muito, muito grave. E agora eu tô sem cana de açúcar e eu tenho que plantar isso imediatamente. Porque senão a gente vai ficar sem pra eternidade. Então isso não pode acontecer. Tá, deixa eu pegar esse aqui serve, eu acho. É, serve sim. E vou plantar aqui perto dessa água aqui, né? Vai fluir água pra todo lado, caramba. Ai, eu não queria quebrar isso aqui. Deixa eu tentar ser rápido. Pra não fluir tanto assim, né? Consegui, beleza. A gente vai deixar aqui crescendo. E essa outra aqui também, porque isso tem que crescer. Bom, tentar ser rápido aqui também. Pronto, foi rápido. E deixa crescer. E vou até botar uma tocha ali pra gente poder iluminar. É, se bem que tem uma tocha já bem ali, mas é pra ficar bem aqui, pra iluminar mesmo. Pra ele poder crescer garantidamente e não ficar demorando muito. Não é? Porque a gente vai precisar disso daí, porque eu fiz a besteira de transformar tudo em papel. Por um acidente, cara. Tá, vamos prosseguindo aqui, a gente já tem os papéis. Falta as pepitas de ouro, que a gente arruma fácil aqui. Vou fazer logo, não dá shift click dessa vez, meu, que droga eu fiz. Mas beleza. Tá, o circuito. Vamos pedir pra ele criar pra gente. Eu preciso criar essa placa de circuito aqui, que é por isso que eu vou precisar, tá vendo? A gente precisa do corante azul, faz um montão, então se eu pedir pra fazer um aqui, ele vai criar um. Não, não é possível, como assim? Ah, tá, é porque ele vai criar 8. Se eu pedir desse aqui... Ué, tem algo errado nessa configuração? Parece que tem. Bom, eu acho que ele vai criar 1, mas na verdade ele vai criar 8 e vai dar como resultado. Ele tá dizendo que vai criar 1 só, mas vai sair 8 ali dentro. Então deixa eu começar. Ele já vai criar pra mim, já usou o corante. E se eu ver aqui, tem 8, como eu falei. Agora ele só tá esperando a máquina terminar de se processar aqui, porque eu mandei ele criar muito vidro e ele tá demorando um pouquinho. Deixa eu tirar isso daqui manualmente, só pra ele poder criar o circuito pra gente. Pronto, agora que temos aquilo ali, a gente já pode criar o nosso gabinete de computador básico aqui. Temos umas conquistas, não tem? Eita, fica tudo silencioso. Mas beleza, deixa eu dar uma olhada, porque tem, eu acho que conquista no Open Computers. E eu não tô desbloqueando elas, porque eu automatizei a fabricação. Ah, quer saber? Não vou ligar muito pra conquista, não. Não vou, não. Eu vou só continuar construindo independente das conquistas, porque eu não fiz isso aqui, entendeu? Aí não vai desbloquear. Mas beleza, eu fiz na automação, né? Beleza, o que mais a gente vai precisar? A gente vai precisar de 6 monitores desse, é o melhor. É mais ideal que a gente faça 6 desses. A gente vai precisar de bastante ouro, porque ele custa muito ouro. E mais um circuito integrado, então deixa eu criar... Opa, já tem um aqui. Parece que já faz em grande quantidade. Ah, mas eu preciso de 6, então eu preciso de mais 3 desse aqui. Deixa eu pedir pra ele criar pra mim. Ótimo, já criou. 6. Vidro a gente tem, se é qualquer vidro, mas eu acho que a gente não vai ter os corantes suficientes. Deixa eu ver. É, a gente precisa de mais corante verde. Pronto, já temos 6 monitores aqui. Eu vou precisar também de uma unidade de disco, então
Deixa eu fabricar um pistão. E um circuito integrado e outro daqueles circuitos. Então, eu acho que eu vou ter que mexer ali na fornalha manualmente mais uma vez, porque ele não vai conseguir fazer aquilo por causa do crafting que está sendo feito. Então, vou ter que fazer na mão. Ali, ele tá fazendo fundição, vou ter que tirar isso daqui. Ele vai colocar areia, cara. Ele tem tanta coisa pra fazer nessa fornalha. Eu sobrecarreguei ele de tarefa. Aqui, ele tem mais 64 areias pra processar, ainda tem mais 13 na fila. Eu botei ele pra fazer muito vidro mesmo, pra ficar pronto, sabe? Quando a gente precisar, porque ele demora pra fazer. Tá, agora sim, deixa ele processar. Pronto, agora a gente já deve ter tudo que a gente precisa pra fazer o driver de disquete. Agora a gente vai precisar de memória RAM. Não, um teclado, a gente vai precisar do teclado também, que é basicamente um monte de botões. Bom, a gente pode ver que o teclado a gente precisa de basicamente 37 pedras, que são 37 teclas, então só fazer a quantidade certinha aqui. E a gente não vai ter nenhum desperdício de botão. Aqui mais um. Beleza. Ok, 4 desse grupo de botões. Ai, meu. 1, 2, 3, 4. Ok. Uma dessa aqui. E outra dessa aqui. Pronto. E assim que a gente faz um teclado. A gente também vai precisar de 2 transpositores. Isso aqui é caro pra fazer. Você vê que precisa de aprimoramento de controlador de item que é feito com ouro. E analisador. Essas coisas assim são complexas, como a gente pode ver, tá vendo? Mas vai valer a pena. Então vou fazer 2 desses aqui. O bom é que fazer um vem 4. Então a gente já vai usar só a metade. Vai sobrar 2 pra gente. Pronto, acredito que a gente já tem tudo que a gente precisa para fazer aqui o transpositor. Já temos o aprimoramento avançado, o aprimoramento de tanque também já dá para fazer. Não? O que ficou faltando? O balde? Eu acho que sim, o balde tá aqui comigo. Ué? Não, ué! Ué! O que ficou faltando? Ah, não é um balde, é um frasco de vidro. Ah, tudo bem. Poxa vida. Eu jurava que era um balde. Ah, sim, o balde vai pro meio. É, tem um balde na receita também. Ok, a gente já pode fazer isso. Aí tá nossos transpositores. A gente também vai precisar fazer um disquete. Não, não esse. Esse aqui. Ok, aí a gente vai precisar desse prato aqui. Ok, bem simples de fazer. O papel que eu fiz um monte, né? Mas eu queria mais 2 aqui, Iron Nuggets. Já que ficou sem. E pra finalizar ali a parte do disquete, a gente vai precisar pegar o nosso manual do Open Computers. Infelizmente a gente vai ter que usar ele. A gente tem como criar ele de novo, é só pegar um livro e botar um circuito nele. Mas a gente vai ter que usar pra gente fazer um disquete do OpenOS. Outra coisa que a gente vai precisar aqui vai ser do EEPROM da Lua. Então pra isso a gente vai precisar criar com essa receita toda. A gente faz uma EEPROM vazia. Na verdade isso vai fazer uma vazia, a gente vai precisar botar o manual de novo aqui. Ih, livro! Peraí, livro tem... A gente tem algum aqui? Só tem encantado. Ah, mas a gente consegue, a gente tem um monte de papel. Só a cana aqui não tem mais, né? Porque a cana eu gastei tudo. Tá, deixa eu fazer esse livro primeiro aqui. Ah, tem nesse meio também, não precisa gastar. É, melhor, não precisa gastar couro. Ok. Pronto, aí eu tô fazendo um novo livro do Open Computers. Pra gente poder fazer a EEPROM aqui. O que ficou faltando? Pronto, já fiz o que tava faltando aqui. E agora é só botar, a gente já vai ter a EEPROM. Pra gente poder misturar com o livro, a gente vai fazer a EEPROM Lua BIOS. Pronto, o que mais a gente vai precisar? A gente vai precisar de memória RAM, tem que ser a memória RAM... Nível 2.5 é ideal, mas eu não testei com a nível 2, sabe? Eu também não quero acabar desperdiçando. Porque a 2.5 gasta um diamante, são 6 pedaços de diamante que na verdade dá... Um só. Então, eu acho que eu vou fazer. Eu vou gastar um diamante. Tem 2 circuitos integrados. Dá pra fazer 2 placas de 2.5. Eu acho que vale mais a pena. Então, vamos lá. Tem que fazer esse fio de corte primeiro. Pra gente poder cortar o diamante. Então, a gente bota aqui e corta o diamante em pedaços. E aí, a gente pode fazer esse circuitozinho aqui do diamante. E aí, pra fazer a memória RAM, o quê? São 2 circuitos integrados. Ah, a gente tem o suficiente. Então, ótimo. Beleza, uma. Ah, ué, tem não. Tá, vou precisar criar mais um aqui. Beleza. 2 aqui, 2 memórias RAMs. A gente também vai precisar de um HD. Pera aí, eu acho que ele parou de processar porque acabou Ah, não, só acabou de triturar. Ok. É, o HD, eu acho que já vai servir o disco rígido de 1 mega só, então eu vou fazer ele. Que já tá ótimo.
Pronto, aí eu vou fazer aqui o HD de 1 mega. Temos um HD de 1 mega pronto. Agora aqui a gente também vai precisar de uma placa de internet. A gente precisa dessa Winterweb que gasta um monte de linha para fazer. Felizmente eu tinha todas as linhas que a gente precisava, o que é ótimo. E um Obsidian. A gente tem, só ficou faltando o quê? A tocha, né? E a base de cartão, que a gente faz assim, com o que no meio? Placa de circuito já acabou? Poxa vida! Deixa eu fazer mais, então. Vou fazer mais 8 de uma vez. Já que é só botar na fornalha. Pronto, tá aqui a nossa... Ah, eu ganhei uma conquista. Beleza. E a gente pode fazer agora a placa de internet. Ok. Outra coisa que a gente vai precisar aqui é uma placa de vídeo. A gente vai precisar de duas placas de vídeo nisso daqui. Vai ser uma placa de vídeo nível 1 aqui. E para isso a gente vai precisar da unidade lógica aritmétrica, que são três transpositores. A gente não tem nenhum deles, então vou ter que pedir para ele me criar aqui três deles. Ok. Faz 8 de uma vez, mas ok. Interessante, a gente tem Iron Nuggets aqui, mas ele não tá podendo usar o Iron Nugget na receita. Então eu vou tentar... converter esses Iron Nuggets. Ué, e eu não posso fazer nada com esses Iron Nuggets? É sério? Tá, eu posso usar o Iron Nugget, mas ele não tá me deixando converter. Que interessante. Depois eu vou tentar converter isso aí pra outro tipo de Nugget, né? Porque não tô podendo usar esse Iron Nugget pra nada. Pronto, tá aí minha unidade lógica aritmétrica. Dá pra fazer mais uma, eu também vou precisar de uma pro processador, né? Aqui, então, já vamos adiantar e fazer uma pra ele. E processador vai ser mais caro também, porque a gente precisa de 2 diamantes para ser cortado. Não, esse é o nível 3, peraí. Não, o nível 2 não precisa de diamante, que é melhor. A gente só precisa de unidade de controle. Que aí vai precisar de um relógio ali no meio. Pronto, o relógio está feito, transitores também. Agora a gente pode fazer a unidade de controle, que a gente precisa. E aí a gente também pode fazer... Ah, ficou faltando. As pepitas de ouro. Deixa eu fazer então a pepita de ouro que precisa. Ok, cheio de pecinha, cheio de pecinha. Beleza. E aí tá... Não, não é isso. Já ia fazer errado. Pronto, temos o processador nível 2. Ok. E nós vamos ter agora também a placa de vídeo nível 1. Ih, eu vou precisar de mais uma memória, hein. Tá. E mais um circuito. Deixa eu pedir pra ele me criar aqui. Ok, circuito tá feito. Essa memória de... A memória é mais simples, porque ela é a placa de vídeo menor. E mais uma placa dessa também, vou precisar, pra poder colocar as coisas aqui dentro, né? E pronto, tá aí a nossa placa de vídeo nível 1. E já vou fazer outra placa de vídeo que vai ser a nível 2. Aqui. Pra memória pra placa de vídeo nível 2, a gente vai precisar de memória nível 2 também, o que é meio triste, porque vai gastar mais ouro, né? Mas vai ser pra uma boa causa. Aí, já tá faltando ouro aqui. Porque eu vou ter que converter mais ouro ainda. Tá processando, tem mais ouro sendo fabricado. Na verdade tá aqui comigo, né? Porque eu botei outra coisa pra processar lá, mas beleza. Deixa eu criar... Não, 2,5 não, é nível 2. Ah, precisa do circuito. Pronto, tá aqui. A memória nível 2 tá feita. E agora a gente pode fazer a placa de vídeo nível 2. Já tem... Ué, não tem tudo que precisa não? Ah, sim, porque a gente usou a unidade lógica aritmétrica naquele outro, né? Deixa eu criar mais uma, então. Pra gente poder criar a placa nível 2. Agora, sim, vai ter tudo. Pronto! A gente já tem tudo? Não, ainda falta coisa. Falta, porque a gente ainda tem que ligar na tomada. E pra ligar na tomada, a gente vai precisar de um adaptador. Aqui, um conversor de energia. E aí a gente vai precisar de um cabo. Eu já automatizei a fabricação de cabo. Deixa eu pedir pra ele criar. Ele já cria pra gente. E... O resto a gente faz aqui na mão mesmo. Pronto. Precisa de mais algo? Eu acho que não. Eu acho que agora tá completo. A gente já tem tudo que a gente precisa aqui pro computador. Bom que já cresceu um pouco a cana de açúcar aqui, porque eu vou ter que tirar ela daí. E botar o restante aqui pra processar também, né? Vamos lá. Eu acho que esse espaço aqui vai ser um espaço perfeito pra gente construir esse computador. Então eu vou usar ele por aqui. Deixa eu tirar o vidro, essas coisas daqui. Inclusive... Ah, no, o nosso pouco de cana de açúcar que a gente tem. Por que que eu acho que aqui vai ser perfeito? Porque aqui tá é perfeitamente alinhado, sabe? Então vai ficar bom se eu colocar aqui no centro. Aí o plano é, eu vou deixar os monitores um nível acima. Na verdade era pra ser abaixo, né? Tipo, assim.
Só que era pra eu estar no... no mais, mais lab pra ficar bonito. Mas então, como não vou ter como botar slab aqui, eu vou botar um nível acima. Vai ficar melhor. Depois eu vou tirar esse bonito. Eu vou tirar esse daqui agora, melhor. Pronto. Então a ideia é... isso aqui vai estar um pouquinho mais acima. Pra gente poder ter uma visão reta aqui do... do nosso painel, principalmente quando a gente estiver vindo, ele tá bem centralizado. Agora vai ficar um pouco desalinhado aqui com o meu plano, mas tudo bem. A gente bota alguma barreira protegendo a visão, sabe? O que, que a gente vai fazer agora? A gente vai colocar dois transpositores aqui. Um aqui e o outro aqui atrás. Só que eu preciso passar e tem uma coisa aqui no meu caminho, peraí. Deixa eu tirar isso aqui que não é pra tá passando aqui. Beleza. Os outros dois vão sobrar. Um, na verdade... é, ele vai ficar aqui. Não? Não. Ele não vai poder ficar aqui. Não, beleza, beleza. A gente não vai colocar aqui, não. Mudei de ideia. A gente vai colocar ele aqui assim. A gente vai passar um fio. Deixa eu pegar o fio. Vai ficar mais bonito assim, porque a gente vai poder ver ele acendendo e tal. Esses cabos aqui. Eu tenho outro aqui de sobra, porque a gente teve que usar, criar. Então, se vocês criarem igual, vocês também vão ter. A gente bota um cabo aqui. Um outro cabo aqui. A gente também coloca o transpositor aqui assim. E o outro aqui também. Vai ficar bem bonito dessa forma. Beleza. E a gente vai colocar o computador aqui do lado, conectando com o cabo. E aqui nesse outro a gente coloca a unidade de disquete, porque a gente tem que colocar pra gente poder receber. Agora aqui a gente vai ter que tampar, né? Botar alguma coisa, porque eu tinha planejado com ele assim, o mais leve, entendeu? Então, é. Beleza. O que mais a gente vai precisar agora? A gente vai precisar de um baú, alguma coisa para receber item. O ideal mesmo é a gente usar os crates do Immersive Engineering, mas pode ser qualquer outra coisa que tenha inventário. Do tamanho do baú, de preferência. Entendeu? Ou mais. E os crates, Wooden Storage Crates aqui do Immersive Engineering, é excelente. Só que para isso a gente precisa de madeira tratada, né? Deixa eu ver se a gente tem... a gente só tem uma, mas tem óleo de crisoto, não tem? Tem óleo de crisoto. Então, vamos fazer. A gente precisa de qualquer madeira, né? Então, deixa eu pedir pra criar aqui. Tá, botei um aqui pra criar. Pronto, isso aqui já vai ser o suficiente. E a gente vai criar aqui. Cadê, meu filho? Passa. Aí. Dois e mais dois aqui, ó. Pronto. Temos a madeira. Eu vou botar da forma reforçada, porque eu acho que vai ficar mais bonito, sabe? E eu preciso criar mais disso aqui pra poder fazer. Pronto. Eu acho que eu fiz até madeira treated wood demais, mas não tem problema não. O que, que é isso no meio? Opa, é wooden storage crate. Ainda bem que eu não fiz ainda. Deixa eu dar uma olhada nesse crate aqui. Nós temos vários crates. Esse crate eu não tô achando que tá vazio não, ou tá? Pior que tá. Então a gente não precisava nem dar de tanta madeira assim. Beleza. Tá, deixa eu então fazer o reforçado. Um e outro aqui. Aí deixa eu pegar um crate desse aqui. Bom, pelo jeito que tá juntando, deve tá tudo vazio. Tá. Então, deixa eu botar ali. Ah, interessante. A gente pode fazer um reforço aqui. Se ele tiver coisa lá dentro, não tem problema. Ele não perde os itens, pelo visto. Beleza, vamos fazer o seguinte com esses crates. Eu vou colocar um aqui do lado conectado ao transpositor. Eita, ai, assim. E o outro aqui do outro lado. Eles vão estar com essa conexão. Beleza, agora o que, que eu vou precisar? Eu tenho aqui um fabricador de circuito. Eu vou precisar dele. Eu vou colocar ele num lado visível aqui pra gente. Pelo menos esse aqui. Na verdade, eu acho que eu mudei de ideia, hein? Eu não vou botar o crate atrás, não. Eu vou deixar ele visível mesmo, aqui em cima. Vai ficar melhor. Vai, deixa eu tirar ele daqui e botar ali naquela parte de cima. Ali, ó. Porque o que tá aqui fica escondido. A gente precisa ver ele. Pra gente... porque eu sempre fico mexendo nessas coisas. Eu gosto de ver o que tá sendo processado, sabe? E assim a gente fica com acesso tanto ao fabricador quanto ao storage crate. Ótimo, não é? Próxima coisa que eu vou precisar aqui vai ser a prensa elétrica. Então essa aqui, ó, prensa elétrica, tchau, vai sair daí. Não vou mais ficar mexendo na mão nela, porque isso era muito chato. Isso aqui vai ser uma automatização dela. E a gente vai botar ali do lado também. Beleza, eu tava incomodado que o computador tava flutuando lá em cima, eu desci ele todinho. Tá, vamos liberar logo o espaço no inventário. Eu vou colocar todos esses equipamentos que eu fiz, as duas memórias, a placa de vídeo,
É, na verdade, eu vou botar de nível 1 por enquanto. É, a nível 1 vai estar aqui embaixo. A de cartão de internet vai estar aqui em cima. O processador... Eu não fiz o processador, fiz. Aqui, ó, processador nível 2. Disquete, o disco nível 1 aqui. Pode estar aí embaixo aqui, só para deixar livre aquele espaço. E a memória Lua vai estar aqui dentro também. Tudo aqui dentro. Aqui nesse... A unidade de disquete, vou deixar o disquete aqui dentro também, para a gente poder fazer o boot nele, mas a gente não vai poder ligar ainda, porque não tem energia nele. A gente vai conectar a energia dele lá atrás, mas daqui a pouco. Bom, agora a gente precisa fazer duas coisas aqui. Tem que levar a energia lá dentro e ter um meio de tirar itens de lá de dentro. E a melhor forma que eu achei de fazer isso é através do Ender IO. Então, vamos começar a fazer ele. Vou precisar de um composto aqui de capa para a gente poder fazer isso. O que a gente precisa no meio ali é cascalho. Cascalho a gente pode fabricar, 5 cascalhos, deixa eu pedir para criar pra gente. Enquanto o cascalho vai processando, eu vou criando logo o meu fundidor de ligas, porque a gente também vai precisar disso, é uma coisa essencial aqui nesse mod, mas não é tão complicado de fazer, como a gente pode ver. Dá pra fazer enquanto eu explico com vocês. Pronto, o fundidor de ligas está feito. E o cascalho está processado também. Deixa eu voltar aqui para que a gente vai precisar. Pronto, estou fazendo meu composto de capa e a gente coloca isso aqui dentro da fornalha para a gente poder fazer os condutores, né? Minha fornalha está meio ocupada, mas eu vou ocupar ela com outra coisa agora. Bom, enquanto ele vai processando, vou pegar 3 ouros, 3 redstones e 3 pedras luminosas. Que eu vou colocar para processar aqui em cima, né? Aqui em cima mesmo já tá bom, vai receber energia de lá de trás. Pra gente poder fazer esses 3 aqui, que vai nos dar um ferro minerado. Beleza, nesse ponto já deve ter terminado de processar. Temos aí as 3 ligas energéticas. Eu vou colocar aqui o ferro com uma pérola do fim para fazer um ferro pulsante. Beleza, eu tô achando que a quantidade de coisas, de capas que eu processei não vai ser o suficiente porque a gente precisa fazer agora, mas se não for, eu faço depois em off pra vocês. Vamos ver, a gente talvez dê sim pra fazer. Eu vou precisar colocar assim nessa formação. Ai, mas beleza, eu preciso do que aqui no meio? Ah, sim, beleza. Pronto, agora eu vou quebrar esse ferro pulsante em pepitas e eu posso fazer condutores de itens agora dessa forma. E condutor de energia melhorado, que é o nível médio aqui do Ender IO. Pronto. Eu também vou precisar de mais um storage crate desse aqui, porque vai ser útil para eu colocar ali no meio. E pessoal, infelizmente eu vou ter que cortar esse vídeo aqui no meio, sinto muito, mas eu vou ter que fazer isso mais uma vez porque o vídeo tava ficando muito longo e vai ficar, mesmo se eu botasse aqui a continuação desse episódio nesse mesmo vídeo, além dele ficar gigantesco, não ia dar pra concluir, sabe? Então eu achei melhor cortar esse vídeo por aqui. Então é isso pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, se gostaram por favor clique em gostei, se você ainda não se inscreveu se inscreve e clique no sininho pra receber notificações quando novos vídeos forem publicados. Espero ver vocês nos próximos vídeos e até mais!